Eu gosto tanto de você que até prefiro me esconder. Deixo assim ficar subentendido, como uma ideia que existe na cabeça e não tem a menor obrigação de acontecer. Tanta gente pra tirar aquilo em mim. Nossa, foi mal. Ô, Renato. Que isso, Reverb tá diferente. Filha da puta, rouba agora. Rouba agora, filha da puta. Calma aí, deixa eu levantar pra ver se tu me levantar. Rouba, filha da puta. Vai me salvar.